será que tu trazes tanto verde? Estou a perder. Tanto verde? É perder os outros, não foram vocês. Os outros é que perderam. Sporting. Viva! Estás a fazer um teste de drive, é esta? Esta vou ver. Vou ver como é que se comporta. E as palavras são muito simples. Resumem-se em dois pontos fulcral. Ponto número 1. O Messi Sporting é sempre o maior. E ponto número 2. Ganhou a voz da verdade. E ponto final. E estamos, estamos em todas as frentes. Cuidado, que é de 70, cuidado. Ora, Serafim, já está, já está. Está um bocadinho mais fácil, estou a cair em primeiro dele. Pois. Então, realmente, eu vinha-te a vir a curtir em cima das pedras e o caraca. Mecânico, isto é só desculpa. Isto faz. Ai, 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 ai
vez. Dá as pedrinhas, dá as pedrinhas. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai.